Oi, eu sou a Luísa, seja bem-vindo ao meu canal, começando mais um vlog por aqui. Hoje é terça-feira, eu já fiz algumas coisinhas hoje, como vocês viram aí, né? Eu voltei da academia, tomei um banho agora e fiz uma makezinha básica, porque hoje eu tenho gravação. Tem gravação do podcast, eu pretendo gravar vídeos pro canal também. Chegou os meus recebidos da sua dança e eu tô ansiosíssima, vou gravar pra vocês. E agora eu tô aqui pra fazer meu chimarrãozinho e começar meu trabalho mesmo. Trabalho de editar vídeo. Gente, se vocês gostam de acompanhar vlog, já deixa muito like nesse vídeo, tá? Se inscreve aqui no canal caso você ainda não seja inscrito, que a gente tá quase chegando em 100 mil inscritos. E me segue lá no meu Insta, que é @lucourte, que lá no Insta a gente tá com quase 40 mil seguidores. Agora eu vou aqui fazer meu mate e ir lá pro trabalho. Ela tá muito cozinheira, olha só, gente, fiz uma massa com molho. Aí aqui tem vagem que eu tô fazendo ovo cozido pra fazer com a vagem, assim. E aqui nessa outra panela é massa integral, que minha mãe só tá comendo massa integral por enquanto. Então assim, ó, eu tô me sentindo podre de que tá até embaçando a câmera de tão vaporoso que está esse ambiente. Mas eu tô morrendo de fome, já tá na hora do almoço e hoje eu tenho gravação a 1 hora. Então eu tenho que comer logo, né, pra dar tudo certo nos planos. Olha que lindo o resultado. Vamos torcer para que esteja gostoso, porque deu trabalho. Gente, foi uma correria, mas eu consegui gravar o episódio do podcast agora. E foi muito legal, bem divertido. Sempre é, os episódios do podcast é sempre uma delicinha de gravar. Assim, é só uma correria, é difícil de marcar com as pessoas, mas deu. Agora eu tenho que gravar outro vídeo também, que é com os meus recebidos dessa dança, que eu tô muito ansiosa pra abrir isso, que eu tô esperando pra abrir nos recebidos, sabe? E daí eu tô tipo... Então eu vou gravar agora, só que eu preciso dar uma organizadinha aqui, que eu quero sentar no meu sofá, só que tá cheio de coisa ali em cima do sofá. Não tá aparecendo tanto porque eu encobri com as almofadas. Mas é isso que eu vou fazer agora. Ai, que preguiça que eu tô. Acho que eu vou tomar um chimarrão. Não consegui tomar tanto chimarrão enquanto eu gravava pro podcast. Vou tentar tomar um chimarrãozinho agora pra... Sabe? Dá uma no carisma. Ai, meu cabelo tá tão bonito, gente. Eu tô adorando ele assim. É que ontem eu fui no salão, né? Eu mostrei pra vocês. E tipo, o rosa, tudo, amei. Mas só que eu tô achando ele bonito porque ele, claro, foi escovado, tudo. Só que daí ontem da noite eu fiz tranças, um coque de tranças no balé. E ele ficou meio ondulado. Daí ele acordou assim hoje, olha. Ai, calma, eu não me senti no gato. Gente, acabei de gravar o vídeo recebidos. Olha aqui a bagunça. Bom, problema da Luísa do futuro, porque agora já é 13h15 da tarde e o Saguinha não tá muito bem, né, meu amor? Ele deu uma vomitadinha, não tá muito legal. E eu liguei pro veterinário, vou levar ele daqui a pouquinho ali pra ver, né? Enfim, se tem que dar alguma medicação e tudo. Eu quero fazer um lanchinho antes só de ir. E o veterinário é bem pertinho daqui. Ui, que escuridão. Então, eu vou fazer um lanchinho aqui rapidinho. Já vai iluminar melhor pra vocês, tá? É que eu tô caminhando pela casa escura. E falando aqui, mas que com peninha do Saguinha. Ele tem uns probleminhas de estômago às vezes e tal, mas enfim, né, tem que sempre fazer exame e revisão. Ele já é veinho, né, meu veinho? É o meu bebê veinho. Mas enfim, tô aqui agora me ajeitando pra fazer um lanchinho. Meu pai, também, pra quem viu aí o último vlog, viu que meu pai pegou Covid, mas eu queria dizer pra vocês, primeiro agradecer a todo mundo que mandou mensagens de carinho. Ele tá bem, tá? Hoje é o último dia de isolamento dele, ele tá isolado no quarto lá em cima, né, pelo tempo pra não contaminar. E minha mãe, a gente fez teste, tudo, deu negativo, graças a Deus. Por isso que eu já voltei pra minha vida, porque eu e minha mãe, a gente não foi contaminada. Até porque a gente já teve Covid no início desse ano, a gente tá vacinada. Então eu imagino que a gente já tenha uma certa resistência, por isso que a gente não pegou, mesmo convivendo com ele. E desde que ele soube que tava, ele se isolou, né. Então agora eu vou preparar o meu lanche, mas eu vou preparar o lanche dele também, porque ele não tá saindo do quarto. Mas já tá tudo bem, amanhã ele já vai estar liberado. Ele já também já, enfim, tá bem, gente, tá tudo certo, tá? Queria só falar pra vocês, porque bastante gente ficou preocupada nos comentários do vídeo anterior, eu vi, e queria agradecer pelo carinho de vocês. Eu só não sei o que que eu vou comer, gente, mas vou descobrir agora, enfim.
Esse é a te contei, a Patrícia. Pois é, vou colocar assim. É o seu. Com seu. Com seu. Com seu. Mel, Gui. Com seu. O Mel, Gui, não rebola por nós. Arrasa, Mel, Gui. De
cheguei em casa após balé. E agora eu vou comer. Eu já jantei, tá? Eu jantei a mesma coisa que o almoço. Só que eu ainda fiquei com fome. E eu tava vindo de comer um docinho. Aí eu derreti um chocolate. Eu vou comer com morango. Eu amo essa combinação. Maravilha. Só pra fazer vocês passarem vontade aí do outro lado. Gente, vou encerrar o vlog por aqui. Agora eu já tomei banho, tô indo dormir. Vou fazer minha rotininha noturna que eu compartilhei com vocês num dos últimos vlogs aí. No vlog do... O dia que deu tudo errado, sei lá como é que é o título do vídeo. Mas tá aí já no canal. Caso vocês queiram ver mais essa partezinha assim de rotina. E... enfim, tô bem cansada agora. Eu já vou fazer meu skincare e blá blá blá. Mas enfim, gente, se vocês estão gostando de acompanhar os vlogs aqui no canal, não esquece de deixar like nos vídeos, tá? Deixa em todos, tá? Deixa like. Ajuda muito a saber, a eu saber que tipo de vídeo vocês mais gostam e tudo, saber, né? Enfim, o que que tá rolando, o que que não tá. Caso você ainda não seja inscrito aqui no canal, se inscreve, porque a gente tá quase chegando a 100 mil inscritos! Não posso me agitar muito porque eu quero dormir agora. Mas... e me segue lá no meu Insta, que é @lucorte. A gente tá quase nos 40 mil. Gente, tá crescendo muito rápido. Não sei o que aconteceu no meu Instagram. Tipo, antes de ontem eu tava com 39, agora eu já tô com 39,3 mil. Daqui a pouquinho, chegamos nos 40 e logo nos 50. Então me segue lá, tá? Mas é isso. Um super beijo pra vocês. Tchau!